Observem, irmãos, o que faz as mãos do Senhor Jeová. Ele fere e sara, defende e prepara e põe um lugar. Faz fogo descer, a terra tremer, ele faz o que quer. Do primeiro homem, tirou uma costela e fez uma mulher. Eita glória! Deus é soberano e absoluto em tudo que faz. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, segunda-feira, dia 27 de fevereiro. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia. Bom dia, povo de Deus. Dia abençoado. Um bom dia bem especial para semana começando, né, amor? É, início de semana, mas com a mão potentosa sobre as nossas vidas. A esse Deus maravilhoso, que essa semana seja cheia da presença de Deus e os cuidados dele. Que Deus abençoe, ó, grandemente a cada uma das nossas ovelhinhas, em nome de Jesus. Muito bem, amados, queridos do Senhor, quero pedir a todos que se inscrevam aqui no canal, compartilhe esta mensagem, esta oração com todas as pessoas que você conhece. Abençoe vidas. Aleluia. Hoje nós vamos falar sobre a palavra de Deus. Vamos falar sobre um tema muito importante, que é o poder da palavra. Verdade. Amados, a nós crentes, nós somos às vezes criticados pelo amor que a gente tem pela palavra. Uma vez uma pessoa de uma outra religião falou para mim assim: é, pastor, o negócio de vocês é porque vocês idolatram a Bíblia. E eu disse para ele: você sabe o que é a Bíblia, irmão? Ter a Bíblia nas mãos de um crente é como ter Jesus presente em nossas vidas. A palavra de Deus deixa bem claro que Jesus, ele é o pão da vida, ele é o verbo da vida, ele é a palavra de Deus. Ele é a vida. É, a palavra diz que nada do que foi feito se fez sem a presença dele. É verdade. Então, amar a Bíblia Sagrada é amar o próprio Deus. A Bíblia Sagrada é a boca de Deus aberta a cada um de nós. Então, como não amar a Bíblia? Só para vocês terem uma ideia, muitas pessoas, elas seguem filósofos, pensadores, elas seguem escritores famosos, outras seguem atores, atrizes, cantores, até se espelham neles. É verdade ou não é? Por isso que a televisão, os meios de comunicação, usa muito a figura daquela pessoa famosa para poder propagar uma moda, um estilo de viver, um corte de cabelo. E as pessoas começam a imitar aquela pessoa porque admira aquela pessoa. A Bíblia nos faz imitar a Jesus Cristo, como Deus diz: sede meus imitadores. Né? Ser de santo como santo eu sou. Então a Bíblia, ela é esse recado do coração de Deus para nós, é a boca de Deus aberta a cada um de nós, é o próprio Jesus presente em nossas vidas. E a palavra de Deus, além de ser o verbo, é o verbo que se fez carne, habitou entre nós. Quando nós lemos e ouvimos a palavra de Deus, estamos nos alimentando espiritualmente, fortalecendo a nossa fé. Ler a palavra é como se você tivesse num contato íntimo, um contato pessoal com Deus. Olha o que diz aqui o Evangelho de João, no capítulo 1, no versículo 1. No princípio era aquele que é a palavra. Ele estava com Deus e era Deus. A palavra é o próprio Deus. No princípio era aquele, era Jesus que estava com Jeová. Tudo que se fez, Deus usou a palavra, Deus usou Jesus para realizar. Por isso que na nossa salvação, Deus usa Jesus para nos fazer renascer, ser nova criatura. João capítulo 1, versículo 14. Aquele que é a palavra tornou-se carne e viveu entre nós. Vimos a sua glória. Aleluia. Glória como unigênito, vindo do Pai, cheio de graça e de verdade. E de verdade. Nós crentes, nós amamos a palavra de Deus, que nós sabemos o que ela significa para nós. A palavra de Deus é um guia, né? Ela é um roteiro para a felicidade. Ela é um roteiro de vida. As pessoas que ouvem a palavra, guardam a palavra e vivem a palavra, elas têm menos problemas na vida e adquirem a sabedoria
porque o Espírito Santo passa a habitar nelas e elas começam a tomar as decisões mais acertadas da vida. Salmo 119, versículo 11. Guardei no coração a tua palavra para não pecar contra ti. Guardei no meu coração a tua palavra para não cometer pecados, para não cometer erros contra o meu Deus. Aleluia. Olha o que está escrito no Salmo 119, no versículo 89. A tua palavra, Senhor, para sempre está firmada nos céus. Firmada nos céus. Aleluia. Você já observou que as pessoas que leem a palavra e vivem a palavra, como elas são diferentes? Elas são diferentes dos padrões deste mundo. Para começar, não vivem achando que pertencem a esse mundo. Porque a própria palavra vem nos dizer que quem é amigo do mundo é inimigo de Deus. Olha o que Provérbios diz em Provérbios 35. Cada palavra de Deus é comprovadamente pura. Ele é um escudo para quem nele se refugia. Você está vendo que está dizendo que ele é um escudo? Quem nele se refugia? O escudo é aquele objeto de metal que protege você. Proteção. E quando você se esconde aqui atrás, você está guardado, você está protegido. Então isso quer dizer que quem aplica a palavra de Deus em sua vida está guardado. Olha o que diz João no capítulo 8, no versículo 51. Asseguro que se alguém obedecer a minha palavra, jamais verá a morte. A palavra é vida. Jesus Cristo disse, eu sou o caminho, sou a verdade, eu sou a vida. É muito bom as pessoas que vivem a palavra de Deus, mesmo com as fragilidades, mesmo com as falhas, porque a própria palavra nos ensina que quando nós cometemos algum erro, qual é o nosso procedimento? Se arrepender, orar a Deus, pedir perdão e retomar a caminhada. A palavra nos garante o perdão de Deus, nos garante a compreensão de Deus. A palavra de Deus diz nas cartas de João, filhinhos, não pequeis. Mas se pecares, nós temos um advogado justo e fiel para nos perdoar. Lucas capítulo 4, versículo 4. Jesus respondeu, está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Aqui Jesus estava no deserto resistindo às tentações do inimigo com a palavra. Aleluia. Então quem tem a palavra é fortificado, está isento das investidas do inimigo, porque a palavra nos santifica, como está aqui em João 17:17. Santificai-os na verdade, a tua palavra é verdade. A tua palavra é a verdade. A verdade é que nós vivemos num mundo de mentiras. A Bíblia Sagrada, no capítulo 4, versículo 4, de 2 Coríntios, diz que o Deus desse século, quem é o Deus desse século? O diabo. Ele é o pai da mentira. Nós vivemos num mundo de enganos, num mundo de fantasia, num mundo de ilusões, onde hoje as pessoas estão tão habituadas a ver a mentira, além de ver, ouvir e viver a mentira, que hoje as pessoas são facilmente enganadas por alguém que não tem um passado que recomenda, mas quando ela fala, as pessoas creem nela. Olha, mas se eu conheço o passado de uma pessoa, eu sei que aquela pessoa é dada à mentira, que aquela pessoa usa das artimanhas da mentira, para que eu vou crer nela? Ela está falando, eu não posso acreditar, porque a primeira coisa que eu vou acreditar é que se alguém tem o Espírito Santo, ama a verdade. Quem ama a mentira tem quem? O próprio inimigo, porque ele é o pai da mentira. O próprio Jesus disse, vocês amam o pai da mentira porque vocês fazem parte do reino dele. Então nós vivemos neste mundo de hoje. Preste atenção, irmão, se o mundo de hoje não é um mundo onde existem muitas mentiras em todas as áreas, tudo que você pode imaginar, quantas pessoas você não conhece que foram enganadas? Até nós mesmos às vezes somos enganados, porque a palavra de Deus diz que no fim dos tempos haveriam os falsos profetas e que, se possível, eles enganariam até os escolhidos de Deus. Você imagina a mentira como tem um poder devastador, que a própria Bíblia, Deus falando, diz que, se possível, enganaria até os escolhidos. Por que Deus diz isso? Porque no céu, o diabo enganou os anjos, que foram criados por Deus para a adoração de Deus. Qual foi a mentira que ele usou? Ele usou a mentira dizendo que ergueria um trono mais alto do que Deus e com certeza fez promessas mirabolantes para aqueles anjos. E um terço dos anjos acreditaram neles e Deus botou para fora do céu o diabo,
que era Lúcifer, que também era um anjo de luz, e mais os anjos que o seguiram e acreditaram na sua mentira. Isso é o que nós vivemos hoje. Pessoas que usam da mentira para convencer as pessoas, e as pessoas passam a ouvir e ver a mentira como uma verdade. Mas quem tem a palavra de Deus é difícil de enganar, porque Jesus Cristo disse: errais por não conhecer as Escrituras e o poder de Deus. Então, a pessoa que conhece as Escrituras, a pessoa que estuda a Bíblia, que escuta muito a Bíblia, muitas pregações, muito estudo bíblico, é mais difícil de enganar, amor. Verdade. Porque ela está com a verdade. 2 Timóteo 3,16. Toda a Escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino, para a repreensão, para a correção e para a instrução na justiça. Na justiça. Deus Aleluia. É justiça. Aleluia. Ele nos instrui a ouvir a palavra dEle. Veja que o poder da palavra de Deus em Hebreus 4,12. Pois a palavra de Deus é viva e eficaz, é mais afiada de qualquer espada de dois gumes. Corta dos dois lados. Ela penetra até o ponto de dividir a alma e o espírito, juntas e medulas, e julga o pensamento e as intenções do coração. Você está vendo a profundidade Aleluia. Da palavra? Aonde a palavra vai? E o Salmo 1 diz o quê? Que os ímpios não permanecerão na congregação dos justos. Aleluia. Diz que nós não devemos nos assentar na roda dos escarnecedores. A palavra de Deus, quando ela chega no coração do homem e da mulher, ela separa. Aquele que aceita Jesus, ele é automaticamente separado daqueles que caminham com o mundo. Se a Bíblia diz que quem é amigo do mundo é inimigo de Deus, não pode o povo de Deus andar com o mundo. Por quê? Porque o mundo jaz no maligno. Então a palavra, ela faz essa separação aqui, como diz, separa juntas e medulas, julga os pensamentos e as intenções do coração. A palavra de Deus, ela dá conhecimento ao povo de Deus, para conhecer realmente quem é fiel. Salmo 33, versículo 4. Pois a palavra do Senhor é verdadeira, Ele é fiel em tudo o que faz. Aleluia. Olha aí. E quem tem o conhecimento da palavra, recebe a palavra de Jesus, dizendo: em meu nome expulsarão os demônios. Aleluia. Lucas capítulo 4, versículo 36. Todos ficaram admirados e diziam uns aos outros: que palavra é esta? Até os espíritos imundos, ele dá ordem com autoridade e poder, e ele sai. Oh, aleluia. Aleluia. Você está vendo como é bom você ter conhecimento da Bíblia? Você pode ler todos os livros, eu gosto muito de ler outros livros, mas eu quero ter conhecimento de Deus, né? Conhecimento de Deus. Esse livro aqui eu comecei a ler hoje. Esse livro chama-se Os Atributos de Deus. Esse livro foi escrito pelo A.W. Tozer, um homem de Deus que escreveu muitas coisas lindas. Ele fala sobre os atributos, olha, sobre a autoexistência, o eterno Deus, o imutável Deus, o Deus sábio, fiel, transcendente, onipotente, onisciente, onipresente, soberano e amoroso. Os atributos de Deus, as qualidades de Deus. Aqui o que é que fala esse livro? Olha, uma viagem ao coração do Pai, para você conhecer Deus. Quando você conhece Deus, você não quer conhecer mais nada, e nada vai lhe convencer a deixar esse Deus. Então viva a palavra de Deus na sua vida, meu amado irmão, minha amada irmã, e não permita que ninguém lhe engane. É verdade. Que ninguém tire de você a alegria que Deus tem para você, a alegria da salvação. Nós temos que ouvir, amor, a palavra de Deus quando diz: guarda o que tu tens para que ninguém tome a tua coroa. Aleluia. A coroa da salvação. Deus dizendo assim: guarde, porque você já tem o que? O Espírito Santo, para ninguém tirar a coroa. O que é a coroa? A coroa é a coroa da salvação, que Deus vai nos coroar como príncipes Aleluia. E princesas de Deus. Não podemos esquecer isso. Isso é muito importante. E lembre-se que Jesus falou assim: aquele ou aquela que não se fizer inocente como uma criança, não herdará o reino dos céus. Inocente que ele está falando não é ser bobinho, não. Inocente que ele está falando é ser puro de coração. É no mundo desse, tão cheio de coisas terríveis, você se manter puro diante de Deus. Chegou a hora da nossa oração, nós vamos orar. E nessa oração nós vamos falar com o nosso Deus, dizendo: Pai, Sim. Paizinho querido, Deus amado,
Em Tua presença, Pai, nós somos como crianças. Sim, Jesus. E nós pedimos, Pai, que o Senhor não deixe a gente se enganar. Não, Pai, não deixa não. Nós sabemos que nós temos o Teu Santo Espírito e que o Teu Santo Espírito habita em nós e nos dá a direção, meu Deus, daquilo que devemos fazer. Por isso, Paizinho querido, Deus amado, nós estamos pedindo, Deus, que o Senhor olhe para nós com um olhar misericordioso, com um olhar bondoso, Deus. E Deus, coloca no nosso coração amor pela Tua Palavra, sabedoria para entender a Tua Palavra. Coloca em nós a pureza de um coração e nos dá os dons que o Senhor tem dado aos Teus profetas e profetas. Nos ensina a viver na Tua presença. Pai, nós queremos pedir também por libertação. Libertação daqueles que enganados, Deus, vivem, Deus, fazendo as coisas que agrada ao inimigo das nossas almas. Toca os corações, liberta, meu Pai. Enche Teu povo de alegria, a alegria de viver na Tua presença, sentir a Tua presença, Deus. Ah, Paizinho querido, Deus amado, nós queremos Te pedir. Olha para nós com um olhar misericordioso. Cura todas as enfermidades, salva as famílias, visita as crianças, os pais. Deus, Tu és Deus grande, Tu és Deus poderoso, Tu és o Deus da família. Então, Pai, nós entregamos em Tuas mãos nossos filhos, nossos netos, noras, genros, nossos familiares, nossos tios, tias, primos, avós, bisavós, toda a nossa família entregue nas Tuas mãos. Jesus. Abençoa, Pai, a família Pão da Vida. Abençoa, Pai, os irmãos que são Pão da Vida à distância. Que amam esta obra porque sabem que é uma obra do Teu coração. Abençoa nossas moderadoras, moderadores. Abençoa, Senhor, poderosamente os nossos dizimistas e ofertantes, filhas e filhos que amam a Tua obra e que não querem ficar distante do Senhor. Ergue a Tua mão santa e os abençoa poderosamente, os guardando de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Protege a criancinha e sua inocência. Protege a família, Senhor, contra os ataques do inimigo. Guarda, Senhor, a todos nós. Abençoa a todos nós. Nos ensina a ler e viver a Tua palavra e aprender de Ti. É o que pedimos, meu Paizinho, e agradecemos no santo e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus, igreja. Muito obrigado, amados queridos. Deus abençoe. Vamos fazer o nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Deus abençoe poderosamente. Beijo no coração das nossas ovelhinhas. Fica na paz. Daqui a pouco tem um culto no lar. Hoje tem, acho que o Bom Dia Jesus, né? Que o pastor disse que ia voltar. Foi? Então, depois do pastor Gabriel. Tá bom? Muito obrigado. Inscreva-se aqui no canal. Dê o seu joinha. Já entre dando like. E Deus te recompense por você amar esse ministério que com certeza nasceu no coração de Deus. Obrigado. Deus abençoe, queridos.